Maison Saad, Evidência Turismo, Cevota, Concessionária Volkswagen, Carpetão, Anifarma, Farmácia e Dermoqueta. Por elas. Olha, estamos com fome de amor. Uma vez, Renato Russo disse com uma sabedoria ímpar: digam o que disserem, o mal do século é a solidão. Pretenciosamente, digo que assino embaixo, sem dúvida alguma. Parem para notar, os sinais estão batendo em nossa cara todos os dias. Baladas recheadas de garotas lindas, com roupas cada vez mais micros e transparentes, danças e poses em closes ginecológicos. Chegam sozinhas e saem sozinhas. Empresários, advogados, engenheiros que estudaram, trabalharam, alcançaram o sucesso profissional. E sozinhos. Tem mulher contratando homem para dançar com elas em bailes, os novíssimos personal dance. Incrível! E não é só sexo, não. Se fosse, era resolvido fácil. Alguém duvida? Estamos com carência de passear de mãos dadas, dar e receber carinho, sem necessariamente ter que depois mostrar performances dignas de um atleta olímpico. Fazer um jantar para quem você gosta e depois saber que vão apenas dormir abraçados, sabe? Essas coisas simples que perdemos nessa marcha de uma evolução cega. Pode fazer tudo, desde que não interrompa a carreira, a produção. Tornamos-nos máquinas e agora estamos desesperados por não saber como voltar a sentir. Só isso. Algo tão simples que cada dia fica tão distante de nós. Quem duvida do que eu estou dizendo, dá uma olhada nos sites de relacionamento aí. Orkut, por exemplo, o número de comunidades como Eu Quero Amor para Toda a Vida, Eu Sou para Casar, até a Desesperança, Nasci para Ser Sozinho. Olha, unindo milhares, ou melhor, milhões de solitários, em meio a uma multidão de rostos cada vez mais estranhos, plásticos, quase etéreos, inacessíveis. Vivemos cada vez mais tempo, retardando o envelhecimento, e estamos a cada dia mais belos e mais sozinhos. Todo mundo quer ter alguém ao seu lado, mas hoje em dia é feio, é demodê, brega. Oh, hello, gente! Felicidade, amor, todas essas emoções nos fazem parecer ridículos, abobalhados. E daí? Seja ridículo, não seja frustrado, pague mico mesmo. Saia gritando e falando bobagens. Você vai descobrir mais cedo ou mais tarde que o tempo para ser feliz é muito curto. E cada instante que vai embora, não volta. Quem diz que ser adulto é ser ranzinza? Tem um ditado tibetano que diz que se um problema é grande demais, não pense nele. E se ele é pequeno demais, para que pensar nele? Dá para ser um homem de negócios e tomar iogurte com o dedo. É, ou uma advogada de sucesso que adora rir de si mesma por ser estabanada. O que realmente não dá é continuarmos achando que viver é out. Que o vento não pode desmanchar o nosso cabelo. E que você não pode se aventurar e dizer para alguém: vamos ter bons e maus momentos. E uma hora ou outra, um dos dois, ou quem sabe os dois, vão querer pular fora. Mas se eu não pedir que você fique comigo, tenho certeza de que vou me arrepender pelo resto da minha vida. Faça isso. Viva com todas as letras, com toda a sua intensidade. Sejam bem-vindos. Fabiana Por Elas está no ar. Olha, que mulher não gosta de se lambuzar de cremes cheirosos e hidratantes logo após o banho? Essa sensação de maciez, limpeza e aroma sempre deixam suave qualquer uma se sentindo, ai, uma diva, não é? Mas é muito importante você estar atenta a qual produto escolher, para que esse tiro não saia pela culatra e você fique toda manchada. O tipo de pele, a concentração dos princípios ativos, os horários corretos de usar cada creme são fundamentais na escolha do produto. Mas assim, você não pode deixar de escolher uma boa marca. Dessa forma, o resultado é garantido. E a escolha correta do hidratante, então, é fundamental para esse resultado final do tratamento. Por isso eu indico esses produtos aqui, Tapsia.
Além de terem um custo muito acessível, eles são muito, muito barato mesmo. Eles têm uma qualidade ímpar. A Tápsia já está no mercado há muito tempo. E você sabe que aqui o tratamento básico é muito simples. Somente três produtos. Um gel de limpeza, se você tem a pele oleosa ou mista. Uma loção adstringente para ajudar a fechar um pouquinho os poros oleosos. De dia, o hidratante e à noite, o creme noturno. Tá? Fabiana, como que eu sei o tipo de pele? Pele mista e oleosa? A oleosa, todo mundo sabe, é aquela pele que brilha. Qualquer luz que bata nela, ela está brilhando. E a pele mista, normalmente tem a zona T. O que, que é isso? É a testa, o nariz e o queixo oleoso. Somente as bochechas que são sequinhas, tá? Para pele mista e oleosa, você usa gel de limpeza e loção adstringente. Durante o dia, o hidratante facial, que tem filtro solar. E à noite, o nutritivo com reposição de colágeno e elastina. Agora, a sua pele é normal ou seca? O tratamento é o mesmo. O que muda são os produtos de limpeza. Você vai usar leite de limpeza facial, uma loção tônica para preparar as suas células para receber o seu hidratante diurno e, à noite, o seu nutritivo. É muito, muito simples. O leite de limpeza e o gel para limpeza podem ser usados também como demaquilante. É, você sabe que não pode dormir maquiada, não é, minha amiga? Então, para você que ainda não tem a sua linha específica de tratamento facial, eu indico Tápsia, nas melhores farmácias. Chega lá e fala, eu quero comprar Tápsia, eu vi a Fabiana falando no programa. Você vai ver que o tratamento inteiro é muito, muito barato. E a durabilidade é mais do que 30 dias. Em breve, vou anunciar para vocês Tápsia Masculino, que tem uma linha completa para os homens se cuidarem também, tem hidratantes corporais, enfim. Se a sua farmácia, a sua drogaria ainda não revende Tápsia, você pode telefonar para a Meta, que está no seu vídeo. 3229-9102 ou 92, não enxergo lá. 92, liga para a Meta e fala, quero revender Tápsia aqui na minha drogaria ou aqui na minha farmácia, tá bom? É, eu indico, eu recomendo, você vai ver, tem um cheirinho tão bom, tão agradável. Tenho certeza que você vai adorar. Vamos pro nosso intervalo? Vamos? Vou tomar meu cafezinho, você corre buscar o seu e volta, que o programa hoje está recheado de convidados, matérias e eu tô contando com a sua audiência. Até já. Promoção Esquenta Verão Serbopa. Temperaturas lá em cima, preços lá embaixo. Gol 1.0, duas portas, geração 4, conversões a partir de apenas R$ 24.290. É imperdível. Fox 1.0, quatro portas, conversões a partir de R$ 32.290. Ou financiado com entrada de 60% e taxa de apenas 0,49% em 18 meses. Venha conferir também nossas super condições em seminovos multimarcas revisados e com garantia. Acerte no alvo. Serbopa, líder de vendas Volkswagen no sul do Brasil. Uma imagem vale mil palavras. Parque Residencial Casa Bela. Aqui você compra um apartamento, ganha um clube e não paga mais por isso. Em Uvaranas, estúdios e apartamentos de 3 ou 2 quartos. Num condomínio fechado com piscina, quadra de esportes, salões de festas e jogos, pista de caminhadas, loja de conveniências e estacionamento privativo. Parque Residencial Casa Bela. Visite o apartamento decorado no local. Incorporação Casa Bela. Vendas Tavarnaro. Material para base, usinagem de massa asfáltica, britas para construção civil, pedreira Genaro, 3223-6306, www.pedreiragenaro.com.br.
A festa da economia do Nelo, você está convidado. Aproveite as melhores condições e ofertas. Forro de PVC, R$ 9,90 o metro quadrado. Conjunto armário para banheiro, R$ 199,90. Pisos e revestimentos linha A, a partir de R$ 7,90 o metro quadrado. Nelo Materiais de Construção. Como sempre, o ProMaster domina o resultado do vestibular. Show de aprovações do EPG 2012. 24 primeiros lugares, 35% das vagas de odontologia, 30% das vagas de agronomia, engenharia civil e jornalismo. Além dos 17 aprovados em medicina e 34 alunos em medicina UEPG nas turmas 2009, 2010 e 2011. ProMaster, orgulho de, como sempre, aprovar mais. ProMaster, a opção certa. TV Vila Velha, canal 16. Celulite, gordura localizada, estão com os dias contados. Ahá! Graças a um novo aparelho, o Ecos. Sabiam? É verdade. Ele possibilita... combinar uma terapia de um potente ultrassom computadorizado, que vem do computador ultrassom, tá? Com uma canopla gigante que tem três ponteiras, assim. Bom, além disso, você pode fazer também vários outros tratamentos. Aonde tudo isso? Para você saber tintim por tintim. Vou levar você comigo lá na Plena Estética e Pilates, para que você conheça as duas profissionais responsáveis por esse espaço e entenda um pouquinho, veja um pouquinho de Pilates e desses tratamentos. Vamos ver? Muito se ouve falar da busca da perfeição, da harmonia entre corpo, espírito, alma. E eu estou num lugar propício para que você consiga esse equilíbrio. Estou na Plena, onde você encontra Pilates e estética. E hoje a gente vai conhecer as duas profissionais que respondem por esse espaço e saber um pouquinho sobre tratamentos e sobre o Pilates. Eu vou começar conversando com a fisioterapeuta Daiele, tá certo? Seu nome, Daiele? Que faz e ensina vocês aulas de Pilates. Daiele, todo mundo pode fazer Pilates? Todo mundo pode fazer Pilates. Criança, adolescente, idoso, não tem contraindicação nenhuma. O Pilates busca a harmonia do corpo, isso que a gente lê, né? Se você colocar no Google, a primeira definição é equilíbrio do corpo. Mas a gente sabe que com o Pilates é possível sim buscar vários resultados estéticos, como emagrecimento, fortalecimento. Então eu te pergunto assim, em quanto tempo a minha telespectadora fazendo aulas de Pilates consegue ver um resultado? Nas primeiras 10 aulas já tem resultado não estético, mas já sente maior flexibilidade, maior disposição para outras atividades físicas e, consequentemente, isso, ao tempo, vai dando melhor funcionamento, melhorando a musculatura. Para você que está me assistindo e já não é mais uma jovenzinha ou não é adolescente, eu sei que aqui na Plena eles têm um trabalho muito legal, que é o Pilates para as pessoas na melhor idade. E qual é a tua proposta? O que você busca com o Pilates para as pessoas que já passaram aí da juventude? Então, hoje todas as pessoas em diferente idade buscam o melhor condicionamento físico, melhora na saúde. E para pessoas na melhor idade, nada melhor que, às vezes, melhora a depressão, às vezes está lá meio depressivo em casa, vem para o Pilates, esquece de todos os problemas em casa, melhora a diabetes, melhora em si globalmente tudo, melhora a postura, as articulações, melhora na mobilidade das articulações, na postura. Olha só, você está vendo que legal? Você consegue, com uma atividade onde a fisioterapeuta respeita os seus limites, trabalhar todos os músculos do seu corpo, sendo que se o resultado não for estético, no mínimo você vai ter mais flexibilidade, mais agilidade e vai viver melhor o seu dia a dia.
Bom, melhor do que eu falando e entrevistando a Daiele, é você apreciar aí nas imagens alguns exercícios de Pilates. Eu quero que todo mundo fique à vontade para marcar um horário, fazer uma avaliação com você, pode ser? Pode ser. É a primeira aula experimental, então vem conhecer o método, quem não conhece, com certeza vai gostar. Não tem quem não gosta, é muito gostoso. Eu quero aproveitar e te parabenizar, porque eu acredito que é o maior estúdio de Pilates que eu já visitei. A tua sala é muito ampla, arejada, gostosa. Esse é um dos diferenciais aqui da Plena. Daiele, passa o telefone quem quiser agendar uma aula experimental. Nosso telefone é o 3028-8986. Agora vou judiar um pouquinho de você, não vou nada, porque ela tira isso de letra. E vou convidar você a apreciar junto comigo a Daiele demonstrando alguns exercícios de Pilates para aguçar o seu desejo de vir aqui na Plena experimentar. Você já viu aí que você pode sim, aqui na Plena, fazer uma atividade física completa, como é o Pilates. Agora, se os seus problemas estéticos estão envolvendo flacidez, celulite, a Mônica, a outra fisioterapeuta responsável aqui pela Plena também, vai nos falar hoje sobre um dos tratamentos revolucionários, que é o ECOS. Mônica, fala um pouquinho sobre o que é o ECOS. Então, o ECOS é um ultrassom de alta potência, né? Dá para ver que eles são três ultrassons no aparelho junto. Então, o ultrassom ele age na gordura localizada e na celulite. Então, enquanto o ultrassom age na gordura e na celulite, nesse aparelho, no ECOS, a gente tem a corrente, é uma corrente chamada ALCE, é uma corrente australiana que vai ajudar a firmar a musculatura. Então, enquanto o ultrassom age na gordura e na celulite, essa corrente vai ajudar a firmar a musculatura tudo ao mesmo tempo. Legal, vai trabalhando duas preocupações que as mulheres têm, que é a flacidez e essas gordurinhas e celulite. Para aplicar, precisa algum creme, algum produto junto? Então, a gente aplica com gel. Então, aqui tem um gel neutro e junto eu coloco um gel que eu mando manipular, que tem centela asiática, que é para celulite, castanha da Índia, cafeína, que é para gordura localizada, e o nicotinato, que deixa a pele bem vermelha, que ajuda a aumentar a circulação, né, melhorando na celulite também. E a partir de que idade, Mônica, já pode ser feito o ECOS? O ECOS é a partir dos 14 anos, por aí. Aí dá para fazer até todas as idades. E só a única coisa que é contraindicado quem tem alguma placa metálica no corpo, que fraturou fêmur, alguma coisa, tem uma placa, um parafuso, aí em cima da parte metálica é contraindicado e também gestante que é contraindicado. É, dói? Não. Não, é só um choque tranquilo. Quantas sessões para que a minha telespectadora consiga ver o resultado? Então, tem o pacote aqui na clínica que são 10 sessões, duas vezes por semana. Então, sempre na primeira sessão são tiradas todas as medidas. E, assim, no final das 10 sessões, normalmente a cliente perde de 4 a 6 centímetros.
É muito, tá vendo? E ainda tem promoção se você vier aqui na Plena e contar que assiste o Fabiana por Elas, as meninas dão um super desconto, não dão? Com certeza. Vem aqui, agenda o seu horário, fala que assistiu no programa, que a gente conversa e tem um desconto bom. Bom, eu gosto sempre de mostrar para vocês como são feitos os tratamentos. Então agora você vai acompanhar a fisioterapeuta Mônica aplicando na modelo esse aparelho revolucionário que é o Ecos, para que você crie vergonha na sua carinha e venha aqui cuidar de você. É verdade, você merece. Dê um tempo para você. A Plena faz pacotes promocionais e tratamentos que vão fazer de você uma mulher mais bonita ainda do que já é. Vamos mostrar, amor? Vamos mostrar. Sei que aqui na Plena vocês fazem também o Endermo. Qual a diferença do Ecos para o Endermo? Então, o Endermo normalmente a gente faz depois do Ecos para potencializar o resultado do Ecos. O Endermo é como se fosse uma massagem modeladora, mas com um aparelho que faz uma sucção. Então, ele vai ajudar a modelar, né, e aumentar também a circulação, ajudando também na celulite. Que legal! Então, você pode vir aqui e fazer um pacote aliando os dois tratamentos. Isso, os dois aparelhos ao mesmo tempo dão um resultado bem bom. Você já viu aí o Ecos em ação. Agora a Mônica vai nos mostrar o Endermo. Você viu aí alguns dos muitos tratamentos que você encontra aqui na Plena. Eu quero agradecer as profissionais que aqui nos recebem, que é a Daiele, professora de Pilates, e a Mônica. E a Mônica tem ainda uma surpresa, uma promoção para você que está ligadinho no programa. Conta aí, Mônica, o que, que é? Então, para quem está assistindo o programa Fabiana por Elas e ligar aqui na clínica, uma limpeza de pele e um peeling ultrassônico de R$85 por R$60. Esse peeling ultrassônico é aquele aparelho que você viu na matéria anterior, que vai removendo todas as celulazinhas mortas que não é possível remover manualmente. Daiele, convida mais uma vez todo mundo que está assistindo para vir fazer uma aula experimental de Pilates. Convido pai, mãe, filho, filha, vovó para vir conhecer a clínica, fazer uma aula, agendar sua aula experimental de Pilates no 3028-8986. Obrigada, meninas, pela confiança. Parabéns pela clínica. O espaço é lindo, muito aconchegante. E nós estamos esperando você aqui bem em frente ao Teatro Marista. O endereço está no seu vídeo e o telefone também. A avaliação é gratuita. A aula experimental de Pilates também. Vem pra cá. Separa um espaço do seu dia para cuidar de você. Ou fazendo atividade física ou procedimentos estéticos. A Plena quer que você encontre o equilíbrio. Para isso, estamos com as portas abertas. Viu só quanta coisa legal? Liga e agenda seu horário. Vale a pena. Tenho certeza que você vai amar. Vamos para mais um intervalo? No próximo bloco, trago notícias e etiqueta com Ana Lígia Moura. Até já! A partir de agora, você vai sentir na pele uma super novidade. Anifarma Dermocare, uma loja conceitual e moderna para cuidados com a sua pele através de dermocosméticos exclusivos, desenvolvidos para todos os tipos de pele da mulher brasileira. Uma nova opção em produtos aliados a um atendimento especial e personalizado. Anifarma Farmácia e Anifarma Dermocare. Anexo ao supermercado Tozeto Oficinas. Visite-nos.
você sempre pode fazer mais por você. Eu acredito tanto nisso que decidi estudar e me formar, mesmo quando eu já era campeão do mundo de futebol. Acredite na nossa educação. Faça mais por você. Faça a união. Uma viagem inesquecível começa com a escolha certa. Evidência Agência de Turismo. Informações 3224-1028. 3224-1028. Evidência Agência de Turismo. Is the wind, no father back, and my love won't bend. And I'm in the middle. É da Callas, amei! Callas, ateliê de presentes. Eu não acreditava que qualquer pessoa pudesse cozinhar, nem mesmo eu. Mas hoje, isso me dá muito prazer. No Espaço Gourmet, você aprende a preparar pratos sofisticados, culinária do mundo inteiro. E você pode fazer o curso de chef em turmas no período da tarde, noite ou aos sábados. Eu procurei o Espaço Gourmet como um hobby e hoje sou um chef de verdade. Você também pode ser. TV Vila Velha, Canal 16. Antes de te passar as notícias do que está acontecendo pelo mundo, quero lembrar você que a Maison Saad está fazendo promoções imperdíveis para os telespectadores desse programa. Presta atenção. Você pode fazer plástica capilar sem formol, tá? Porque agora o formol mais do que nunca está proibido a partir de R$60. Seu cabelo fica lindo, maravilhoso, sedoso. Fecha todas aquelas pontinhas arrepiadas. Você pode fazer botox capilar, que é um outro tratamento que dá uma reestruturada nos seus fios, a partir de R$50. É, liga no Maison Saad. E dia 11 do 2, agora em fevereiro, vai ter o Dia de Beleza com argiloterapia. Somente para as primeiras 15 pessoas que ligarem, você vai fazer essa argiloterapia por R$80. Olha, como seus cabelos estivessem nascido de novo. Sabe aquele cabelinho lindo, maravilhoso? Só no Maison Saad. A Nádia é uma profissional em quem eu confio e que eu recomendo. O telefone está no seu vídeo, ligue, agende seu horário e eu tenho certeza que você vai dar uma reavivada nos seus fios, nos seus cabelos, tá? Nem sempre a tesoura é necessária. Muitas vezes, você dando um bom tratamento, o cabelo volta ao normal, sim. Ele se refaz, se reconstitui. E aí, fica bonito novamente, tá? Liga lá no Maison Saad, 3224-8259. Agenda seu horário e conta que assistiu, para garantir essa promoção aí, tá? Podemos passar para as notícias do que é que está acontecendo? Vamos lá? Música.
Olha, a autarquia proíbe estacionar na madrugada na Balduino Tax. É, a Autarquia Municipal de Trânsito, cansada de ouvir as reclamações dos moradores de dois pontos da cidade, por causa do barulho que avança a madrugada adentro, decidiu restringir o horário de funcionamento em 4 quadras da região central. Agora, quem estacionar na rua Balduino Tax, na Bonifácio Vilela, entre as 22 e as 6 horas da manhã, está sujeito a guincho. Isso mesmo. Os indicativos estão nas novas placas colocadas nessas duas vias. Gente, uma greve vai desabastecer agências bancárias de Ponta Grossa. É, presta atenção. As agências bancárias de Ponta Grossa e região podem ficar desabastecidas em função da greve dos vigilantes de transporte de valores, que foi deflagrada ontem. A paralisação tem adesão de 100% da categoria e segue por tempo indeterminado. A gasolina continua mais vantajosa em Ponta Grossa e região. Olha que notícia boa. Na semana encerrada, no último dia 28, a gasolina, o preço médio por litro da gasolina em Ponta Grossa foi de R$ 2,68. O etanol teve preço médio de R$ 2,034. Esses dados foram divulgados ontem pela Agência Nacional de Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis e mostram que abastecer com etanol não é vantajoso em duas cidades dos Campos Gerais. Entre elas estão Ponta Grossa e Castro. Então quem tem carro flex aí, presta atenção, se liga no que vale mais a pena. E ainda fazem parte dessa pesquisa que foi realizada pela ANP. Um comitê da FIFA vistoria em março obras do estádio do Atlético, que são integrantes do comitê organizador local, o COL, da FIFA, virão até Curitiba no início de março para visitar as obras do estádio do Atlético Paranaense, que sediará os Jogos da Copa em 2014. A visita foi acertada durante uma reunião no Rio de Janeiro, nesta terça-feira, dia 31, com a participação de representantes do comitê, do governo do estado, da prefeitura de Curitiba e do Atlético. Após reunião, famílias iniciam a desocupação de prédio em São Paulo. Cerca de 230 famílias que ocupam um prédio na esquina das avenidas São João e Ipiranga, na região central de São Paulo, começaram a deixar o imóvel, alvo de reintegração de posse. Por volta das 7h30 desta quinta-feira, o grupo decidiu sair pacificamente do local após uma reunião com a Polícia Militar. Os moradores fazem fila diante do prédio para aguardar sua vez de fazer a retirada. Os objetos estão sendo encaminhados para os caminhões cedidos pelo autor da ação de reintegração e serão levados para o local indicado pelas famílias. Quem não tiver para onde levá-los terá os bens encaminhados a um depósito judicial. É, meu Deus do céu, né? As pessoas têm mania de invadir o que não é delas. Que triste isso. Bom, as aulas reiniciam nesta segunda-feira, não é? Você quer ver como a gente tem que aprender etiqueta até mesmo na volta às aulas? É, para tudo é importante ser educado e gentil. Por isso, convido você a assistir comigo, Ana Lígia Moura, nossa professora de etiqueta e marketing pessoal, dando dicas preciosas. Vamos ver? Estamos voltando às aulas. E é claro, muitas dúvidas surgem a partir do momento em que vamos ter novos colegas, novas escolas ou então nossos pequeninos vão frequentar um novo ambiente de vida. Chegar conversando de leve, sem maiores alaridos e sempre se apresentando, dizendo de onde você veio. Falar da tua experiência, do teu nome, o porquê você está naquele local, mas nunca falar aquilo que você acha que vai soar como: ah, eu tenho um carro tal, ah, eu moro em tal lugar. Nunca tentar evitar o choro na frente do pequenino, tentar evitar ser a queridinha da professora, a mãe querida, ou também tentar evitar de ser a melhor amiga daquela outra mãe. Avisa a professora através de um lembrete da agenda que
que você não vai poder pegar, se não tem problema nenhum. Isso com alguma antecedência, uns 2 dias antes. Não, de jeito nenhum. Nunca pare em fila dupla. Até algumas escolas já têm um sistema para que você entre numa canaleta para pegar ele no lugar correto. Agora, se você não entrar na canaleta, procure uma vaga. Segue a lista, sim, porque é exatamente aquilo que o professor vai usar. Vai evitar um gasto desnecessário. Agora, o que você pode agradar ao seu filho é de acordo com o personagem, com a cor que ele quer, mas sempre seguindo aquela lista pré-determinada. Não, deixa que ele resolva e que a escola se encarregue de resolver aquele atrito dentro daquele ambiente. Agora, se a escola chamar, você vai lá e vai conversar para ver o que está acontecendo. Nunca antes de saber toda a história. Ajuda, sempre ajuda. Nada melhor que a participação do pai e da mãe, ou da mãe só, para saber qual que é o desenvolvimento do seu filho. Tenta dar uma conversada com a professora para ver, de repente, se ela não está se excedendo nos gritos, mas nada de chegar direto para a professora e falar. E conversar também com o filho para saber se, de repente, a turma também não é muito bagunceira. Pode sim, sem problema nenhum. Afinal, as nossas escolas hoje em dia têm mensalidades muito altas. E 2 filhos realmente já pesa um pouquinho mais. Então pode pedir sem problema. 9912-5669. Obrigada, Ana. Adorei. Parabéns ao Rafael pela edição também. Gostoso ver matéria bem feita, não é? Bom, falando em bem feita, você quer comer uma torta deliciosa hoje à tarde? Ou um salgado fresquinho, bem quentinho? Tomar um café com caramelo? Não? Um café gelado? Quer? Sabe onde eu vou te levar? Lá no Expedito Café com Coisas. Para você conhecer o ambiente, para aguçar o seu desejo e passar bons momentos pertinho das pessoas que você gosta. Vamos lá ver? Expedito Café com Coisas, a parada mais pedida da nossa tarde de gravação. Hoje, como o tempo está corrido, eu vou levar o meu café para degustar em casa, ao invés de tomar aqui. E é o que você deve fazer também, porque a falta de tempo não é desculpa para você deixar de tomar um delicioso café durante essa tarde, ou quem sabe no início da manhã. Fica a dica, Expedito Café com Coisas. Adorei a dica. Você pode passar lá no Expedito e levar o seu café para tomar no carro ou no seu escritório. Fica à vontade. Santos Dumont, 1520. Você vai adorar. Eu recomendo. Vamos para o intervalo? No próximo bloco, vou levar você até a Anifarma Dermocare. Você vai ver que tem jeito, sim, para você cuidar, até mesmo em casa, dos seus cabelos. Até já. Thank you.
acreditava que qualquer pessoa pudesse cozinhar. Nem mesmo eu. Mas hoje, isso me dá muito prazer. No Espaço Gourmet, você aprende a preparar pratos sofisticados, culinária do mundo inteiro. E você pode fazer o curso de chef em turmas no período da tarde, noite ou aos sábados. Eu procurei o Espaço Gourmet como um hobby e hoje sou um chef de verdade. Você também pode ser. Vila Velha, Canal 16. Escolher o produto errado pode deixar os fios quebradiços e sem vida. É, seu cabelo já teve dias melhores? Sabia que a culpa pode ser do seu shampoo? Parece bobagem, mas o produto errado pode transformar fios soltos e saudáveis num cabelo quebradiço e sem vida. Veja as dicas agora da Anifarma, farmácia Dermocare, para você saber comprar e usar corretamente shampoos, condicionadores e finalizadores. Vamos ver? Bem-vindos à Anifarma Dermocare. Hoje, o nosso assunto será sobre cabelos. Os cabelos são a moldura do nosso rosto e, assim como o seu corpo, merecem tratamentos especiais. E hoje, eu não conheço muitas mulheres não que mantêm a cor original dos seus cabelos. Mas é importante, antes de colori-los, que existem tintas específicas para cada tipo de cabelo e algumas agregam tratamento junto com a cor. E hoje quero falar da Alpha Parf, uma marca muito conhecida, e particularmente dessa alta moda, que é uma grife, uma linha nova, para que você possa colorir os seus cabelos sem abrir mão de tratamento. A Anifarma Dermocare, além de oferecer todas as opções em cores, traz uma mega promoção. Se você chegar aqui na farmácia e contar que assiste o programa Fabiana por Elas, você vai pagar somente R$ 10,90 sobre a tinta escolhida para você. A Alpha Parf tem um cuidado muito especial em trazer pigmentos micronizados que trazem máxima cor, brilho e tratamento. Com 150 gramas, você consegue a cor desejada da sua coloração tratando o seu cabelo. É uma composição de última geração. São ativos concentrados que fixam nas camadas mais profundas dos fios e ali se depositam de forma definitiva, dando nova cor e uma nova vida aos seus cabelos. O kit promocional por R$ 10,90 contém a bisnaga, a emulsão reveladora, um par de luvas para você proteger as suas mãos e um folheto explicativo. Isso mesmo, você pode fazer a sua coloração aí, direto na sua casa, ou levar ao seu cabeleireiro de confiança. A primeira dica para que você fique com os cabelos bonitos da cor que você deseja é usar uma boa tinta. Alta Moda de Alpha Parf. Bom, falamos de química, de coloração. Agora vamos falar de tratamentos básicos, que é lavar e condicionar os seus cabelos. Aqui na Anifarma, você encontra uma vasta gama de produtos que vão, de acordo com a sua necessidade, atender aquilo que você precisa. E eu quero começar falando dessa linha de tratamento capilar da Barruminas. A Barruminas traz shampoos e condicionadores específicos para cada cabelo.
nós somos seres únicos e os nossos cabelos também trazem suas características. Por exemplo, se você tem tratamento químico no seu cabelo, você deve usar um shampoo específico para isso. Lembrando que a Barro Minas traz shampoos, condicionadores e outros acessórios para que você deixe o seu cabelo mais bonito e mais tratado. Agora, se você quer um shampoo que baixe o frizz, traga mais brilho e maciez, você tem essa linha aqui, com a tarja rosa. Essa linha Barro Minas traz também para cabelos que estão secos e danificados, que vão trazer mais hidratação ao seu cabelo. Agora, o cabelo passou por vários processos, está precisando de um choque de queratina, você deve usar essa linha aqui, da Queratano, que é da Barro Minas e traz esse cuidado específico, com muita queratina e muito tutano. Toda essa linha de shampoos e condicionadores da Barro Minas são sem sal. Por que essa preocupação? O sal faz com que os seus cabelos ressequem. Então é importante, na hora de lavar os seus cabelos, atender às necessidades. E eu convido você a vir aqui na Anifarma Dermocare, anexo ao supermercado Tozeto de Oficinas, para escolher o seu shampoo e o seu condicionador. Mas tem mais, tem máscaras e finalizadores. Fica aí que a gente vai te mostrar. Continuando com a marca Barro Minas, existem alguns produtos específicos para que você faça tratamento capilar no mínimo uma vez por semana. Assim acontecem com as máscaras. E é importante você olhar também para que tipo de cabelo elas são indicadas. Tanto para cabelos secos e ressecados, quanto para cabelos que precisam de mais queratina, mais tutano. Essa máscara é um pote muito grande, volumoso, de 500 gramas, que você vai ter no mínimo por uns 6 meses. A recomendação é que você use uma vez por semana, no lugar do seu condicionador. Agora, se você tem cachos, cabelos crespos, que estão em alta e estão na moda, a Barro Minas oferece também umidificador de cachos. Esse é um ativo a mais que você pode usar para que seus cachos fiquem mais soltos, mais bonitos, mais brilhantes. Depois do tratamento normal, lavou, usou o seu condicionador, na hora de pentear os seus cabelos, você usa o umidificador. Com certeza, seus cachos vão ficar muito mais definidos, mais bonitos e mais brilhantes. Agora, se você precisa de um creme para pentear, porque os seus cabelos estão muito secos, muito danificados ou muito elétricos, o indicado é que você use um creme de pentear. Isso mesmo, lavou, condicionou os seus cabelos, enxágua tudinho e depois, antes de desembaraçar os seus fios, você passa o creme de pentear. Você vai ver que seu cabelo, usando corretamente shampoos, condicionadores, máscaras e finalizadores, vão ter um resultado muito bonito, muito semelhante ao que você consegue indo a um salão de beleza. Como estamos em uma farmácia aqui na Anifarma, você vai ver que as opções são muitas. E agora quero falar de uma outra marca tão conceituada quanto a primeira, que é essa marca aqui, da Bio Stratos. Essa grife, essa linha de shampoos, condicionadores e finalizadores, trazem também tratamentos específicos. E aqui você vai ver uma concentração muito forte de ativos para embelezar os seus cabelos. Tanto na hora de reconstruir os fios, quanto na hora de dar um banho de queratina e tutano, quanto para você aproveitar mar, piscina, sol, com uma linha específica para verão. É, você usa filtro solar na pele, não usa? É importante usar nos cabelos também. E aqui você encontra shampoo, condicionador e finalizador também com filtro solar. Ainda da Bio Stratos, você tem o shampoo de limpeza profunda. E desse quero falar um pouquinho mais, porque é um shampoo que não deve ser usado diariamente. Somente depois de um evento, de uma festa, ou de alguma ação que você fez no seu cabelo, como, por exemplo, excesso de laque, você desfiou, ou você entrou muito na piscina, é que você vai usar um shampoo anti-resíduos. Ele vai remover todas as impurezas que se depositaram nos fios do cabelo, para que depois você realmente lave com shampoo normal
e passe o seu condicionador. É, aqui na Anifarma você encontra o shampoo, o finalizador, o condicionador que você está procurando. Vem cuidar um pouquinho dos seus cabelos, eles fazem parte de você e do seu rosto. Por isso é importante cuidar muito bem deles. É importante que você saiba como usar cada um deles de acordo com a sua necessidade, de acordo com o seu tipo de cabelo. Ele é seco, é fino, é armado, é volumoso. Aqui, todas as pessoas que trabalham, todas essas moças lindas, vão lhe atender com muito carinho e vão lhe dar a sugestão de acordo com a sua necessidade. Não esquece de contar que assiste Fabiana por Elas, que tem um desconto muito especial em toda essa linha de shampoos que você está vendo conosco. Agora, você quer um shampoo que está na moda? Até mesmo no nome? Olha essa linha aqui que legal, Alta Moda. Aqui você encontra shampoos extremamente concentrados para que você faça tratamentos capilares com a marca Alpha Par, que já é muito reconhecida, inclusive internacionalmente. E tem também para shampoos quimicamente tratados, com escovas progressivas, cabelos que têm blindagem, cabelos que têm escamação, enfim. Como você pode ver, a linha é bem extensa e você deve fazer uma visita aqui na Anifarma para achar o que melhor vai suprir as suas necessidades. Se o seu cabelo é muito liso, se o seu cabelo é indisciplinado, se ele é volumoso, uma dessas marcas vai atender a sua necessidade, tenho certeza disso. Agora você está procurando mahogany? Espera aí que aqui também tem. Bom, agora vou falar de uma linha que particularmente adoro, porque uso, então consigo falar com mais propriedade, que é essa linha da Mahogany. Aqui você encontra shampoos que tratam também cabelos para que fiquem mais lisos, para que percam um pouco da oleosidade, para que valorizem os cachos e as ondulações dos cabelos, ou até mesmo para cabelos tingidos. Essa linha Mahogany traz shampoos e condicionadores. Agora, se você está passando por um problema seríssimo, que é a queda de cabelo, fique atenta, minha amiga. É importante você usar um shampoo específico para queda. E a Mahogany traz esse cuidado. Esse shampoo é para prevenção da queda e para ajudar a diminuir essa oleosidade excessiva no seu couro cabeludo, que está fazendo com que você perca cabelos. Ainda se você faz luzes, é loira e não gosta daquele tom amarelado que vai ficando com o excesso de sol ou mesmo com o passar dos dias, a Mahogany traz esse shampoo grey e eu quero falar deles para vocês porque eu uso e eu adoro. A indicação é para cabelo grisalho, mas na realidade o que ele faz é dar um tom prata aos seus fios brancos ou para que tire o amarelo dos seus cabelos. Isso mesmo, você quer manter a cor das suas luzes, das suas mechas? Usa esse shampoo grey Mahogany da linha Kevin Nichols. Tenho certeza que você vai amar. A concentração deles é bem forte, então você não precisa usar muito. O macete é você colocar uma conchinha só na palma da mão, espalhar bem sobre os cabelos, fora da ducha, para depois enxaguá-los. Não esquece, antes de passar o seu condicionador, você deve lavar muito bem os seus fios, de preferência duas vezes, com água morna, depois passar o seu condicionador, massagear os seus cabelos, tirar todo o excesso, para somente depois aplicar um finalizador, ou uma máscara, ou como você preferir. Ficou na dúvida? Corre para cá. Aqui na Anifarma Dermcare, você vai esclarecer todas as suas dúvidas e encontrar o tratamento capilar que está precisando. Tintas em promoção, uma linha enorme de shampoos e condicionadores da marca que você preferir, com preços muito sugestivos, somente aqui. Anifarma Dermcare. Olha, você estava ligadinho no Fabiana por Elas? A Anifarma, na semana passada, fez uma promoção que quem ligasse aqui e contasse que assistia o programa ia participar de um sorteio da Laboterra, de uma loção hidratante iluminadora para o corpo. E agora vou fazer aqui o sorteio e saber quem é a felizarda ou o felizardo que ligou e vai ganhar esse hidratante maravilhoso. Vamos lá? Você ligou aqui?
Torce os dedos aí, vamos ver quem foi. Bom, tá aqui na minha mão, vamos ver. Quem ganhou foi... Luísa Taques, tá aqui, Luísa. Você foi a felizada que ganhou esse seu hidratante maravilhoso. Então, basta você vir aqui, confirmar o seu nome, seu telefone, aqui na Anifarma, no supermercado Tozeto de Oficinas, e retirar a sua loção iluminadora para que você fique com a pele linda nesse final de verão ou começo de verão. O importante é você cuidar da sua pele, cuidar dos seus cabelos, se maquiar bem, usar um bom perfume. E tudo isso você encontra aqui. Anifarma Dermocare. Estamos esperando por você. Obrigada, Luísa, pela confiança. Boa sorte e até a próxima. Viu que legal? Ali em Oficinas, juntinho com o supermercado Tozeto. Luísa, sortuda você, mulher, ganhou esse hidratante maravilhoso. Parabéns, viu? Vai buscar correndo para você aproveitar, usar e iluminar. Que legal, né? Obrigada mesmo. Olha, o horário chegou ao final, mas quero contar para você que está procurando um imóvel que o telefone que você deve ter na sua cabeça é da Tavanaro. 2101-0000. E aqui eu recomendo para todos os públicos, porque a gente tem desde casas populares que entram no plano Minha Casa Minha Vida, até residenciais maravilhosos ou terrenos para você que quer construir a sua casa do jeitinho que você quer. Liga, marca um horário com um dos corretores e tenho certeza que você vai achar o imóvel que você está procurando. Ou se você precisar de uma imobiliária que traz segurança para administrar os seus imóveis, para colocar para alugar ou para vender, eu recomendo a Tavanaro. Tenho certeza que você vai ter um excelente atendimento e não vai mais se preocupar com o seu imóvel. Liga para eles, 2101-0000. Chegou o horário, tenho que terminar agradecendo muito ao Juva nas câmeras, a Camila Guiar na produção, ao Rafael na edição das externas e ao Beto na exibição. E é claro, a sua audiência. Obrigado por permitir que eu entre aí na sua casa. E amanhã a gente se vê, você escolhe, 10 da manhã ou 10 da noite. Fiquem todos com Deus. Saúde.